Olá amigos, ao que parece a nossa aventura de Mario vs Donkey Kong continua. Portanto, aqui estou eu com mais um episódio. Afinal, aquilo não era o fim. O Donkey Kong voltou a gamar os brinquedos. Vamos ver o que é que vai acontecer. Primeira parte de novo para a fábrica dos brinquedos. Vamos lá, vamos lá. Link na descrição com tudo. Agora aguardamos coisas ainda mais difíceis aqui no canal. Ok. Está aqui um mini Mario com uma chave. Com uma chave, pera. Isto é o quê? Vamos apanhar, vamos pôr aqui. E agora vamos subir. E ele vai para aqui. Ok, ele apanhou aquela. Ok, de certeza que tenho de fazer isto. De certeza. Não, eu queria saltar em cima dele, mas não deu. Caraças, como é que eu apanho aquele brinquedo? Não apanho, não é? Ah, tenho de mandar para lá este gajo, ok. Ok. Pronto, aqui já está. Agora, anda. Mini Mario. Mini Mario. Bora. Segue. Segue. Ah. Ok. Mas primeiro episódio, a gente ainda não sabe como é que as coisas funcionam. É normal que a malta não consiga logo resolver. Ah, caraças. Resolver isto. Anda. Trás. Resolver isto logo assim de estalo, não é? Toma. Isso. Super Mega Likezão. Ok, e é só uma parte. Oh, yeah. Perfeito. Ok, vamos para o 2. Vamos para o 2. Para o 2. Here we go. Here we go, here we go. O Mini Mario está ali. Temos de ir tirar daqui os bidões. Ok. Não quer isto. Ele não chega ali. Se ele não chega ali... Ah, eu já sei como é que é. Eu já sei como é que é. Eu já sei como é que é. Primeiro, vamos este.
Ah não, primeiro vais apanhar ali o azul. Primeiro vais apanhar. Ok, ele vai lá para cima, o Minimário. Ok, se o Minimário morre, vai lá para cima. Boa, então... Boa, não é boa. Isto, nós temos de experimentar as coisas. Tipo... Para ver o que é que acontece, mais ou menos, não é? Agora, vamos mandar... Isto aqui para baixo. Vens para aqui. Para aqui. E trazes a chave. Ok. Estão a ver? Isto não é logo assim instantâneo, manos. Ok? Mas nós conseguimos. Mais um perfectzão. Linkzão na descrição. Ok. Já temos dois mini toys. Vamos para o terceiro. Here we go. Anda, mini. Ok, e o próximo? Já está. Já está, já está, já está! Este foi bem fácil! Oh yeah, este foi bem fácil. Ok, 4. Here we go. Ok, ok, ok. Bora. Vou apanhar este. Agora o Mini Mario vem. Não, não veio. Bora, anda cá para baixo. Isso. Toma, que é para não te ir embora. Ai, já está. Anda. Anda, apanhas esse. Ok, e já está. Pumbas, catra, pumbas! Ok, perfectzão. Bónus. Bónus. Como é que será o bónus, amiguinhos? Vamos ver. Here we go. Ah,
3, 2, 1, já está. Consegui. Foi no 1, eu ia no 1, mas foi no 2. Também não vi, se calhar nem dá para ter mais vidas. Pois não, 99 nem dá para ter mais vidas, manos. Ok. Estamos com 99 vidas, estamos no máximo, não dá mais. Here we go. Anda. Anda, para este lado. Isso. Já vou aqui. Boa. Era mais difícil se eu conseguisse fazer sem nunca tocar em lado nenhum, não é? Mas... Ok, próximo. Here we go. Bora lá para mais um. Ok. Bora. Apanhei tudo. Anda, mini. Mini Mario. Anda. Para aqui. Isso. Isso. Oho! Bora! Pimbas, catrapimbas! Mas ali é difícil aquela parte dos tijolos. Dos tijóis. Nos tijolos. Ok, bora lá. Ui, é já a boss donkey. Caraca, não te consegui acertar, Bran. Espera que vem lá muito lixo. Não chega, assim não chega. Caraças, e o gajo muda. Jesus. Toma.
Toma. Toma. Graças, bandidagem. Toma! E ela balou. Perfect! Super mega like! Subscreve, sino das notificações para não perderes nadinha! Toy Factory Plus concluído.